És mais baixo, isso eu já vi. Oh, um pequeno amigo meu, mas olha que hoje aqui quero que sejas maior que eu. Eu tenho sempre uma graça, vou dizer isto aos amigos meus. Estou assim porque sou da raça da freguesia de São Mateus. Tu perguntaste de repente, vou lembrar-te, amigo honrado, e diz-me se não estás contente de estar cantando a meu lado. Estou cantando para esta gente, mas eu não tenho valor. Eu cá estou sempre contente ao lado de cada cantador. Quem te vê neste redor e ouve a tua maravilha, diz que ainda vais ser o maior cantador da nossa ilha. Volta agora explicar fazer isto à tua frente. Se calhar podemos falar dos cantadores de antigamente. Oh, homem cheio de fé, vai-te dizer um amigo teu e tu vais dizer porque é que queres falar em quem já morreu. Eu sou um grande fruto, para cantar nesta casa. Eu quero falar nesse assunto, para me ter um pouco mais graça. Isso são casos passivos, vou dizer-te, meu rapaz. Vamos então falar-nos vivos
e deixar os mortos em paz. Eu não vou ver esgotos. Eu cá tenho muita inteligência. Oh, Elder, os mortos façam parte da existência. Vejo ao fundo alguém a dizer que está na hora, maravilha. Mas eu gostava de saber se posso cantar em sextina. Estou cantando nesta ilha. Eu não tenho vaidade. Podes cantar em sextilha, ela está já à tua vontade. Vejo que não é ruim teu valor, e vou pensar, dou cá para mim, que amigo, que primo, se tu continuares assim, vais ser um grande cantador. Vou descobrir algum escasso. Oh, meus grandes amigos meus, vou avançar um passo. Senhor Deus, vamos dar um abraço e unir fontinhas em São Mateus. Vou fazer mais uma cena. Seguindo no meu caminho, perante tanta gente amena, vou dizê-lo de mansinho e vou dar-te, senhora da pena, para levares para o cantinho. Eu peço às vossas calmas, oh, pessoas amiguinhas, espero que depois deem palmas
cantar as suas cantiguinhas. E eu dou São Francisco das Almas para levares para as fontinhas. Vossas palmas são tão belas, foram dadas já no fim. Eu banho, fico com cautelas na cantoria, mesmo assim. Vocês vão dar o topo delas para o cantador Valentim. Eu vou louvar vossas almas para ir para este cantador. Eu vos peço as vossas calmas para cada senhora e senhor. Eu ofereço a ele as palmas, porque ele é que tem mais valor. Eu vou fechar o meu regaço, pois para isso sou competente. Para ti vou avançar um passo, fazer algo diferente. Vou te dar um grande abraço, tu vais dá-lo a esta gente. Está na hora agora com pranto as multidões vou ajudar com encanto. Peço as vossas atenções, e Divino e Espírito Santo esteja nos vossos corações. Obrigado.